Olá, alunos! Hoje na nossa aula de matemática iremos utilizar o livro, né? Na página 136. Temos aí o exercício 8 que diz o seguinte: observe os valores a seguir. Como podemos formar cada valor com o mínimo de cédulas e moedas? Como que a gente vai fazer? Nós temos que ver quantas cédulas de R$ 100 serão utilizadas. Quantas de 10 e quantas moedinhas de R$ 1, tá bom? E então, como que a gente faz? R$ 160. Nós temos o número 160, e aí, ó, lembrem-se, eu vou colocar aqui para vocês o número 160. 160. Aqui nós temos a unidade, dezena e a centena, centena, dezena e unidade. Para a gente saber quantas cédulas nós vamos usar ou quantas moedinhas de R$ 1 nós iremos usar, nós fazemos o seguinte: para saber a quantidade de cédulas de R$ 100, a gente olha na centena, 100. Para saber a quantidade de cédulas de R$ 10, a gente sempre olha na dezena. E para saber as moedinhas de R$ 1, nós olhamos na unidade, tá bom? Sempre vai ser assim que vai funcionar. R$ 160, nós temos aí quantidade de cédulas de R$ 100. Olha na centena, que número que nós temos? Um, então vocês escrevem uma cédula. Quantidade de cédulas de R$ 10. Olha na dezena, então seis cédulas de R$ 10. Quantidade de moedas de R$ 1. É o número zero, então a gente não vai usar nenhuma moeda de R$ 1. É só escrever nenhuma moeda, tá bom? Como que se lê esse número? R$ 160. Cento com C e N de navio. E 60. C SE, senta, dois S e é o N de navio, tá? E escrevam reais, R$ 160. Agora, na letra B, nós temos o número R$ 345, ó, R$ 345. Então, centena, dezena e unidade, tá? A mesma coisa que a gente fez no exercício A. Quantidade de cédulas de R$ 100. Olha na centena. Três cédulas. Quantidade de cédulas de R$ 10. Olha na dezena. Quatro cédulas. Quantidade de moeda de R$ 1. Olha na unidade. Cinco moedinhas de R$ 1. Cinco moedas de R$ 1. Tá? Tem que escrever isso que eu estou falando. Como se lê esse número? R$ 345. 300 é com Z, né? E lembrem que 5 é com C. Depois peçam para o adulto corrigir a escrita de vocês, tá? Letra C. Nós temos R$ 527. Quantidade de cédulas de R$ 100. Vamos colocar aqui: R$ 527. Quantidade de cédulas de R$ 100. Olha na centena. Cinco cédulas. Quantidade de cédulas de R$ 10. Olha na dezena. Duas cédulas. E quantidade de moedas de R$ 1. Sete moedas, tá? Olhou na unidade. Como se lê? R$ 527, tá? Letra D. Temos o número R$ 732. 732. Vamos lá, então. Quantidade de cédulas de R$ 100. Olha na centena. Sete cédulas. Quantidade de cédulas de R$ 10. Olha na dezena. Três cédulas. Quantidade de moedas de R$ 1. Duas moedas. E como que se lê? R$ 732, tá? Peçam para o adulto corrigir a escrita de vocês, tá? Página 138 diz o seguinte:
Bernardo colheu alguns tomates, cerejas e anotou a quantidade. Verifique se o valor que Bernardo anotou está correto ou incorreto. Depois explique por quê. Então, ele está falando que tem 600 tomates. Vamos ver se é isso? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, cada linha tem 10. Então, a gente soma 10 mais 10, 20, mais 10, 30, mais 10, 40, mais 10, 50, mais 10, 60. Então, ele tem 60 tomates. Gente, tá escrito isso aqui certo? Não, né? Ele não tem 600 tomates. Então, vocês têm que riscar incorreto, tá bom? Risquem incorreto, que nós já iremos escrever a resposta aí, tá bom? Então, vamos lá, gente. Por que que ele está errado, né? Vocês escrevem aí, ó. É, são 60, pode colocar o número 60, tomates cereja. Olha o jeito que escreve tomates cerejas. Olha aqui, tá aqui escrito, tá? São 60 tomates cerejas, vírgula. Pois, como ele adicionou um zero à direita, aqui ó, que ele colocou um zero à direita, vírgula. O valor do número aumentou, aumentou, tá? É com U, tá? E o A direito, que eu falei o A, é um A craseado, tá? É aquele acentinho ao contrário do agudo, tá, gente? É esse aqui. Põe o A e o risquinho pra cá, pra nossa esquerda, tá bom? Por isso que ele está errado, gente. Por quê? Como ele adicionou um zero à direita, o valor do número aumentou, então ele ficou errado, né? Então, vocês colocam essa resposta que a Pro falou. Agora, escreva os números por extenso e contorne o número maior. Então, vocês vão escrever. 4, tudo com letra maiúscula. 40 e, por último, 400. Qual que é o maior? 400. Então, circula o número 400, tá? Aqui, observa a posição do algarismo 4 nos números das fichas a seguir e pinte cada uma delas conforme a legenda. Então, vamos lá. Verde, quando o algarismo valer 4. Quando o algarismo valer 40, de amarelo, e azul, quando o algarismo valer 400, tá? Então, quando o 4 estiver na unidade, nós iremos pintar de verde, tá bom? Então, vamos lá. Vou pegar primeiro aqui o lápis verde. Certo? Então, vamos lá. Todos que ele estiver na unidade, a gente pinta de verde. Então, vamos lá. No 234, ele está na unidade. Vocês vão pintar, tá? E aqui no número 764, ele também está de verde, tá bom? Agora, de amarelo. Quando ele estiver valendo 40, ou seja, para ele valer 40, gente, ele tem que estar na dezena. A hora que o 4 estiver na dezena, é porque ele vale 40, tá bom? Então, deixa só eu pegar meu lápis aqui, que ele não tá dando muito certo. Vamos lá. Então, quando que o 4 está na dezena? Aqui no 345 e no 249, né? E azul quando ele valer 400. Para ele valer 400, ele tem que estar na centena, né? Então, 421 e 457, vocês pintam de azul, tá bom? Aí, agora, aqui na página 12, nós temos falando o seguinte. Observe a imagem a seguir. Essa pintura foi feita em 1898 e retrata uma fazenda de café na cidade de Botucatu, no estado de São Paulo. As árvores que você vê são pés de café. Então, aqui nessas árvores aqui são pés de café, tá? Chutando aí, gente, olhando, né? Há mais ou menos de 100 pés de café nessa imagem, olhando tudo aqui, gente, né? Vocês acham que há mais ou menos? Mais, né? Então, aqui vocês escrevam, mais de 100 pés de café. E aqui,
a mais ou menos de 1.000 pés de café. Gente, olha aqui o tamanho dessa fazenda, né? Observando aí também, a mais de 1.000 pés de café. Então, mais de 1.000 pés de café, pés de café, tá bom? Aqui nós temos o conheço o artista, Antônio Ferrigno. Antônio Ferrigno, que nasceu em 1863, faleceu em 1940, era italiano e foi contratado por um fazendeiro do Brasil para pintar alguns retratos da fazenda de café que possuía. Por isso, Antônio ficou conhecido como pintor do café, tá? E na página 140, nós temos o que eu aprendi. Veja o que nós aprendemos nesta unidade. Agrupar por unidades, dezenas e centenas, né? Nós aprendemos. Então, escrevam aqui, dezenas com Z. Contar de 100 em 100. Coloca o número 100 aqui. Decompor com os números 1, 10 e 100. Também, número 100. O número 1.000 que se chama 1.000. Escreva o 1.000, tá? M-I-L. Tem que escrever por extenso. E, por último, aprendemos a importância do número 0, né? Nós aprendemos a importância desse número, que ele não é à toa que ele existe, né? Ele vale e muito. Muito, tá, gente? E aí, hoje nós encerramos essa unidade, tá? E encerramos o nosso livro de matemática também, tá bom?